Salve, salve família! Firmeza! Mais um videozão, galera! Estamos aqui no Motovlog Brasil para começar um videozão só para vocês, ó. Série raiz no canal, tá? Série raiz no canal. Estamos aqui com minha Hornet carburada turbo, dando um rolezão na favela do Rato Molhado, ó. Tirar o Ronetão na garagem, mano. Tem mais ou menos o quê? Uns mais de 4 dias, 5 quando eu liguei o Ronetão, pai, para dar um rolê. Ela tava sumida aqui do canal também, tá? Aqui é minha Hornet carburada turbo, tá? Ronetão turbo aí, única da minha cidade, tá? Única da minha cidade, mano. Essa aqui tá pelo demais, hein? Em breve, mano, vou trocar a cor do Ronetão, tá? Colocar um retrovisorzinho. Vai, não sei o que merda foi que deu aqui. O jogo saiu do nada. Saiu do nada, tá? Interrompi até meu vídeo. Entrei no jogo, entrei de novo. Foi de boa. Entrei no jogo, entrei de novo. E aí, novinha, tudo bom? Brismou no Ronetão carburado, hein, mano? A novinha brismou no Ronetão turbo, hein? Mano, essa roneteira aqui tá pelo demais, hein? Bota pra berrar, bota pra berrar. Só um rolezinho de quebra, mano. E eu vou fazer um vídeo hoje o seguinte, cara. Vou testar minha potência máxima da minha S1000RR na BR, tá? Vou testar a velocidade final da minha S1000RR na BR, tá? Assim, uma pilotagem muito louca com minha S1000RR, tá? Pra quem não sabe aí, mano, postei um vídeo aí, demorando o quê? Tem quase 2 semanas já que eu comprei uma BMW R1200, tá? R1200 o quê, maluco? R1200 já tenho já. Foi, eu comprei uma BMW S1000RR, tá? Comprei uma S1000RR, mano. Bem top. Comprei do mecânico parceiro Marco, não foi? Aí, ó. Só cortando e giro raiz, hein? Só cortando e giro raiz, papai, ó. Ronetão carburado turbo, berrando mais que tudo. Aí explodiu o motor turbo, né? Deus livre, não pode nem pensar uma coisa dessa, hein? Só um rolezinho aqui na favela, mano, pra esquentar o motor do Ronetão, né? Queimar aqui sem conta de gasolina logo, ó. Rolezinho de boa, rolezinho responsa, ó. Bora esquentar mais esse rolê, bora esquentar mais o rolê. Tá um rolê muito tranquilo, né? Bota mais emoção nesse rolê. Segura, papai. Segura, papito. Daqui uns dias eu vou alugar uma moto nova pra mim. Tô vendo a Kawasaki Z1000, então a Z800, tá? Vou ver uns dois foguetes desses pra mim tá alugando. Se eu encontrar aqui na minha cidade. Olha o Ronetão, não tá berrando, família? Essa aqui tá top, hein? Esse Ronetão aqui tá top demais. Pega, pega pro rolê, ó. Vem com nós, vem com nós, vem com nós. 180, 190, 200, 210, 210. 210. 210 no Ronetão turbo, hein? De quarta marcha, de quarta marcha. Vamos lá. 183, hein? Calma aí, calma aí. Vamos pegar descendo por aqui, vamos pegar descendo por aqui, ó. Vamos pegar descendo por aqui, mano, pra favela de novo. É o seguinte, vou pra casa agora, mano, que nem foi amanhã. Eu continuo esse vídeo, tá? Que eu não quero dar um rolê de noite, quero dar um rolê de dia, tá? Com a S1000RR. Vou testar a velocidade final da S1000RR amanhã, tá? Seja o que Deus quiser. Espero que não dê ruim, mano. Se Deus abençoar nós, pra nós ir pra aquele rolê louco amanhã e voltar em paz pra casa de novo, né? O Ronetão turbo aí, ó. Essa aqui é a pavora na favela, hein? Essa aqui é a terrorista, hein? A terrorista da XJ6, mano. Brinca com o Ronetão, hein? Ronetão aqui não dorme em serviço não, papai. Botar a vizinhança pra correr, ó. Vou dormir, mano. Quando for amanhã cedo, eu volto pra vocês, beleza? Deixa o like aí, deixa o like. Se for novo no canal, se inscreva. Não sei o porquê, mano. Eu ligo meu foguetão, o vizinho já faz cara feia, hein? O vizinho já faz cara feia. Não sei porquê, hein? Não sei porquê. Não sei se é modo de escapamento aqui de 6 polegadas, de caminhão. Mas a S1000 tá na pista, hein? A S1000 tá na pista já já, tá? Olha aí a brutona aí, ó. Liguei aqui pra esquentar o motor da bruta, ó. Olha aí, espero que meu áudio não tenha saído ruim, mano. Meu áudio, tá? Meu áudio, minha voz, tá? Resumindo, minha voz. Espero que minha voz não tenha muito baixa e tenha só o som na moto, tá? Com o próximo vídeo, o vídeo anterior que eu gravei ficou assim meio bugado, tá? Mas esse aqui, tô tentando gravar certinho pra vocês, tá? Olha aí, ó. S1000 zona. Bora pras pistas, bora pras pistas, hein? Olha a vizinha, que vizinha bonita, hein? É solteira essa vizinha aí, hein? Bora pro rolê, né? Vou botar a bicha pra acelerar na pista, mano. Botar a bruta na pista, né? Vamos meter marcha na boneca. Calma aí. Saindo aqui com S1000 zona, mano. S1000 aqui é pelo demais, hein? S1000 é pelo, hein? Os pipocão tá dando aí, ó. Olha os tiros. Só pipoco, né, papai? Só pipoco. Não deixou o likeão? Deixa o like, mano. Deixa o like, não é querendo ser chato, não, mas tem que deixar o like, tá? Tem que deixar o like, família. Vamos pegar por aqui, ó. Que a parte não tem PRF, ó.
Olha a bruta andando aí, ó. Essa moto não anda não, mano. Decola. 135, não foi? Isso mesmo. Vamos pegar por aqui, que não tem PRF, ó. Não vou nem ligar o pisca-alerta, nem adianta, velho. Olha, botou na pista, hein? Botou na pista. Só marcha na boneca, só marcha na boneca, hein? Só marcha na boneca, papai. Olha. Olha. Põe em bosa ali, ó. Essas curvas aqui é bem perigosa. Tomar cuidado aqui, família. Que é barril essas curvas, hein? Dá pra nós fazer a 115 de boa, né? Calma aí, calma aí. Deita, deita, deita. Eu tô a bruta pra deitar, né, velho? Você é doido, mano. A adrenalina vai forte no sangue, hein? 166, hein? 166, hein? Você é doido. Olha, olha. Grau, neutro, neutro. Neutro. Grau e corre, desce mil. Opa, PRF, PRF, PRF aqui, ó. PRF aqui, ó. Pensei que ia enquadrar nós, hein? Pensei que ia enquadrar nós, PRF, família. Pensei que ia enquadrar nós, hein? Eu tenho que pegar voltando ali, mano. Tenho que pegar voltando, ó. Tenho que pegar voltando ali, ó. Calma aí. Olha esse grau, esse grau, esse grau, esse grau. Vou fazer o retorno lá embaixo. Quando eu fazer o retorno, eu volto pra vocês, beleza? Bora, S1000. Bora, S1000. Olha o retorno aqui perto. Não vou nem cortar o vídeo, ó. Fazer o retorno aqui, ó. Vamos pegar voltando agora. Aí, mano. Só brincando com S1000 na BR, né? Brincando de S1000 na BR, velho. Bora, S1000zona. Foguetão da NASA, papai. Representa o tio aí, vá. Mano, a moto é veloz demais, cara. Impossível colocar tudo que essa moto tem. 150, 150. Impossível colocar tudo que a moto tem, mano. A moto é veloz demais, velho. Você é doido. Aqui é quanto? Aqui é 70, né? É 70 aqui, ó. Eita, mano. Mandou parar, hein? A PRF mandou parar, família. A PRF mandou parar, hein? Vou parar, vou parar, vou parar, vou parar. Vou parar nada. Tchau e obrigado, ó. Tchau e obrigado. Primeira fuga com a moto nova, hein? Primeira fuga com S1000RR, mano. Primeira fuga com S1000, hein? Primeira fuga com S1000RR. Vem, vem na bota. Vem na bota. Tchau e obrigado. A viatura tá andando, hein? 130 tá na cola ainda, velho. Bota, vem na bota, vem na bota, vem na bota. RF tá na bota, hein? Mano, vou correr pra favela, hein? Vou correr pra favela. Vou pra favela, hein? Vou pra favela agora, papai. Tchau e obrigado, hein? É, tchau e obrigado na favela, hein? Entre becos e viela, quero ver quem me pega, hein? Mano, esse mil aqui é... Nunca dei fuga pra eu dei esse mil, véi. Barril, hein? Barril, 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 véi. Eita, mano. Quase vai fazer errado ali, hein? Vixe. Vixe. Tá na cola, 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 tá na cola. Tá na cola, tá na cola, tá na cola a viatura aqui, mano. Tô nervoso, tô até falando errado, velho. Mano. Eu fiz merda agora, mano. Vim pra favela aqui, é mais perigoso. É mais perigoso perder a moto aqui na favela, velho. Que é S1000 a moto carenada, cara. Pra fazer curva aqui na favela mesmo é barril, velho. Quase. Quase eu ia pro chão, hein. Mano, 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 mano. Moiou, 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 moiou. Vou botar um grauzinho pra subir aqui. Vou botar um grauzinho pra subir aqui, ó. Mano, tô com medo agora. A viatura vem pra onda aqui. Quando eu vou agora? Quando eu vou agora? Quando eu vou agora? Quando eu vou agora? Tchau e obrigado. Tchau e obrigado, velho. Fuga pelo mato, mano. Fuga pelo mato, hein? Tá na cola a viatura, família. Tem passagem aqui? Tem passagem aqui? Tem passagem aqui, velho? Olha a enrascada que eu entrei, família. Olha a enrascada que eu entrei aqui, ó. Mano, quase não consegui desviar a viatura, velho. Mano, que enrascada eu entrei, velho. Tomara que não tenha pegado a placa. Tomara que tenha pegado a placa, velho. Despistou, será, velho? Cara, tô me cagando de medo aqui, velho. Pra onde eu vou agora? Pra onde eu vou? Pra onde eu vou? Pra onde eu vou? Pra onde eu vou aqui, velho? Despistou, despistou, hein? O rei da fuga com mais uma fuga, hein? Escapei a pulso, família. Passei ali relando a carenagem da S1000 toda, mas passei, velho. Passei num becozinho ali, cara, que só... Os caras de Titãzinho conseguiam passar, mas nós temos um toque na S1000, velho. Aí, ó, fuga feita com sucesso. Vamos tocar a moto em casa agora. E vou deixar esse vídeo por aqui, tá, mano? Vou deixar o vídeo por aqui, que essa fuga aqui foi muito insana, hein? Que fuga insana, cara.
Tem que vir esperto pra favela, ó. Se não tiver polícia aqui na favela, é bom, velho. Vamos vir esperto aqui que nós dá fuga assim na favela, cara. Sempre tem operação. Os policiais ficam com raiva. Qual a operação aqui, cara? Prende qualquer moto, velho. Mano, que fuga insana, velho. Que fuga insana, cara. Cê é doido. Mas graças a Deus tudo certo. Esse milzona representou na fuga. Vou deixar o vídeo por aqui, tá? Deixa o like aí nos comentários. Se for novo no canal, se inscreva, tá, família? Tamo junto.